Tem novidade para Teoflotone e o Vale do Mucuri, é que os licenciamentos e as vistorias de veículos agora podem ser feitos por empresas terceirizadas. Serão dez credenciadas, três já foram contratadas. O setor de vistoria veicular na delegacia de trânsito em Teoflotone está em processo de desativação. Segundo o delegado Robert Levi, as atividades após 10 meses de espera já são realizadas por empresas credenciadas pelo Detran. Só em Teoflotone, há 10 empresas de vistoria é, credenciando ao Detran. Hoje, nós temos três empresas já Aptas com portaria publicada a realizar a vistoria de identificação veicular e, portanto, a transferência do veículo. Pelo novo sistema, o delegado diz que o usuário solicita a vistoria veicular pelo site do Detran. Ele é quem indica a empresa que vai prestar o serviço. As taxas têm o mesmo valor. Desde o dia 15 de dezembro desse ano, a taxa de 246 foi dividida em duas. Uma que é paga é, na empresa de vistoria para a pessoa fazer a vistoria levar o veículo até lá o sistema ele já sai automaticamente ele é randômico então ele sai automaticamente ele direciona aquela pessoa para a empresa de vistoria ela chega lá vai pagar a taxa depois que ela fizer a vistoria ela leva a documentação na UAI para fazer a transferência do veículo onde é feito o pagamento de uma outra taxa o setor de vistoria da Delegacia de Tráfico continua em atividade para dar conta dos procedimentos antigos, de acordo com o delegado. Nós continuamos como agentes fiscalizadores. Inclusive, como eu informei, é, tem 10, né, no total, ainda sete empresas estão tentando credenciamento e três já conseguiram. Então, quem está fazendo essa fiscalização ainda é a Polícia Civil. E é importante também falar que não, não só. Esse tipo de fiscalização que ainda nós fazemos. Nós fazemos de parte de remoção e guarda, é, é, clínicas é, credenciadas ao DETRAN, autoescolas, tudo ainda passa é, sobre a fiscalização da Polícia Civil. O policial alerta que o vistoriador tem responsabilidades legais pelo serviço prestado. Em caso de desvio de conduta poderá ser punido. A fiscalização dos serviços é da Polícia Civil. Mas assim que nós começarmos a identificar que determinada empresa não está agindo conforme a lei, além do descredenciamento, ela vai ter que responder é, ou o vistoriador ou o proprietário da empresa. A gente vai olhar a conduta de cada um. Eles vão ter que responder criminalmente pelo que estão fazendo, né? Provavelmente vai ser o vistoriador, porque o proprietário, a não ser que o proprietário da empresa seja o vistoriador, porque quem está aprovando é, esse tipo de vistoria fraudulenta e criminosa é o vistoriador. Se passar lá, ele identificar que o veículo é clonado, ele recebeu algum dinheiro para passar mesmo assim a vistoria, a gente está falando em crime, né? E aí será punido e a, a empresa de vistoria, é, se a gente perceber alguma conivência. Dos proprietários, eles podem vir a perder o credenciamento. A Delegacia de Trânsito de Teoflotone atende uma média de 1.300 veículos por mês. Eles agora serão atendidos por cerca de 10 empresas. Três já estão credenciadas para início das atividades e vão atender veículos de pelo menos cinco cidades da região. Após dez meses entre preparação e espera, Nailson começou o trabalho como vistoriador. Ele disse que o serviço exige muita atenção para certificar a identidade de um veículo. É um processo que ele depende muita atenção do vistoriador que está ali fazendo o ato. A gente precisa ter essa atenção. É lógico que hoje em dia a gente tem... Métodos, equipamentos que facilitam, ajudam bastante, né? mas é necessário o principal a atenção do Na Nailson tem consciência que agora terá a responsabilidade de descobrir até se um veículo é clonado ou teve identificação adulterada e informar a polícia. A gente procura trabalhar esse pensamento de estar alinhado com as polícias, né? e, pra gente, caso aconteça de ter a necessidade de estar acionando a segurança pública, a gente está entrando em contato com a polícia civil.